Depois de uns dias, a semente de jatobá ralada. Olha como é que tá. Tá estufando tudo. Tá na hora de ir pra terra. Dá uma lixadinha nela assim, ó, que ela é dura. Num concreto, que ela rapa mais fácil, ó. Isso aqui foi dica do meu amigo Danilo, do viveiro de mudas do Rio Mogi Guaçu. Aí, ó. Isso aqui é jatobá, pessoal. Não abriu, ó. Uma demorou para ir para a terra, abriu. Aí, ó. Aqui ela vai inchando, ó. Ela já está na hora de ir para a terra. Aí você põe na terra, elas vão brotar tudinho. Jatobá é muito bom. Uma árvore muito grande, frutos. Só que essa abriu, ó. Demorou para ir para a terra. Valeu, pessoal. Depois de plantado eu volto a mostrar aqui. Depois de plantada a muda do jatobá, a semente, deu 59 mudas. Aí, ó. 59 mudas deu no total. As três caixinhas aqui é jatobá. Se nascer uns 50%, já tá de bom tamanho, mas com certeza vai nascer tudo. Porque na hora que eu tava tirando elas, já estava bem inchada a semente. Nós lixemos, eu e minha esposa lixemos. Ponhamos na água, deixamos 2 dias na água e coloquemos agora na terra. E ela vai brotar. E essas aqui são outras que estão aguardando crescer para ir para a terra. Abacate, maracujá, acerola, orvalha, graviola. Tem de tudo aqui. Chovendo, tá chovendo bem. Elas vão desenvolver bastante. E dá uma olhada aqui. Também que já tá aquelas umas que eu salvei essa semana passada aí, ó. Ó. Ponhou no saquinho, pessoal. Eles vai que vai, ó. Desenvolve bem, ó. Aí, ó. Vale a pena insistir, ó. Tem 129 mudas, com mais 59. 188 mudas. Já dá um quadro bom. E aqui tem mais duas sementes de jatobá. E o canteiro é assim, ó. Vai pegando tudo que é folha, fruto, vai enterrando e vai revirando a terra. Você tira uma terra boa daqui. Folha. Isso aqui vai ser o descarte correto.